ver o barulhinho como é que tá gostoso. Então pessoal, esse foi o dia, já tá gostoso. Provavelmente a máquina com problema no pistão, lateral quebrada e tem que montar para ver. Alguém leva para lá para mexer, eu já sou curioso. Se eu acertar eu evoluo, se eu errar eu vou aprender. Então aqui tá uma brincadeira limpando o pistão, ver se tá carbonizado. Vou trocar os anelzinhos aqui para ver se para o barulho, dá um barulho de chacoalhando. E se tudo der certo, eu conserto. Se não der certo, eu tenho que levar para o carro experiente, uma autorizada, para depois trocar peça. Mas vamos aqui na brincadeira. Agora onde está batendo, aqui dentro tem uma imã. Esse óleo puro não se consegue perceber a diferença, tá vendo não? A máquina ali, testamos vários pontos, realmente então eu já deixo agora para trocar peça e levar para autorizada. Tem que tirar o couro martins só para botar em outra máquina. Aí deixo já usado só para não perder as peças.